A Casa da Mosca Fosca. Era uma vez a Mosca Fosca, que vivia num bosque distante. Farta de zunir, dar voltas sem parar, decidiu fazer uma casa para morar. Podia dormir na cama e ficar bem quentinha. Podia receber amigos e preparar doces na cozinha. E a Mosca Fosca pôs-se a trabalhar, erguendo uma casa num lindo lugar. Para o seu lar inaugurar sem demora, preparou um belo bolo de amora. O seu aroma espalhou-se pelo bosque afora. Arranjou 7 assentos e para a mesa 7 pratos. Não cabia nem mais um. Pouco tempo passado, bateu à porta a formiga. Quem vive neste lugar? Quem venho visitar? A Mosca Fosca. Faço uma festa para inaugurar este que é o meu novo lar. E tu, quem és? Sou a Formiga Rabiga, aquela que te salta em cima e te fura a barriga. Que bom cheiro! Posso entrar? Claro que sim, és a primeira a chegar. E muito contentes, as duas decidiram merendar. Mas quando iam começar, passou por ali o coelho. Viu a casa, cheirou-lhe a bolo e bateu à porta. Quem vive neste lugar? Quem venho visitar? A Mosca Fosca e a Formiga Rabiga. E tu, quem és? Sou o coelhinho branco que come sopinhas sentado no banco. Ai, que fome! Posso entrar? Claro que sim, és o segundo a chegar. E muito contentes, os três decidiram merendar. Mas antes da primeira dentada, passou ali o sapo. Cheirou-lhe a bolo e ficou com apetite. Quem vive neste lugar? Quem venho visitar? A Mosca Fosca, a Formiga Rabiga e o Coelhinho Branco. E tu, quem és? Eu sou o sapo. Só sapo, aquele com medo, calções às riscas e apaixonado. Que bem cheira! Posso entrar? Claro que sim, és o terceiro a chegar. E muito contentes, os quatro decidiram merendar. Mas quando iam começar, passou pelo bosque a coruja. Viu a casa, ouviu a festa e aproximou-se. Quem vive neste lugar? Quem venho visitar? A Mosca Fosca, a Formiga Rabiga, o Coelhinho Branco e o sapo, só sapo. E tu, quem és? Sou a Coruja Rabuja, a que limpa e nunca suja. Boa festa! Posso entrar? Claro que sim, és a quarta a chegar. E muito contentes, os cinco decidiram merendar. Mas quando iam começar, passou por ali a cabra. Cheirou-lhe a bolo e animou-se a entrar.
e vive neste lugar. Quem venho visitar? A mosca fosca, a formiga rabiga, o coelhinho branco, o sapo só sapo e a coruja rabuja. E tu, quem és? Sou a cabra cabrês que te salta em cima e te faz em três. Que bom apetitoso! Posso entrar? Claro que sim, és a quinta a chegar. E muito contentes, os seis decidiram merendar. Mas quando iam provar o bolo, passou por ali o lobo. O cheiro fez-lhe crescer água na boca e bateu à porta. Quem vive neste lugar? Quem venho visitar? A mosca fosca, a formiga rabiga, o coelhinho branco, o sapo só sapo, a coruja rabuja e a cabra cabrês. E tu, quem és? Sou um lobo malvado, o mais feroz e esfomeado. Que bolo tão bem feito! Posso entrar? Claro que sim, és o sexto a chegar. E muito contentes, os sete decidiram merendar. Quando por fim iam provar o bolo, apareceu por ali o urso. Tinha estado toda a tarde à procura de amoras sem encontrar nenhuma. Viu a casa, ouviu a festa e pensou: por que não me convidaram? E bateu à porta. Quem vive neste lugar? Quem venho visitar? A mosca fosca, a formiga rabiga, o coelhinho branco, o sapo só sapo, a coruja rabuja, a cabra cabrês e o lobo malvado. E tu, quem és? Eu sou o urso bambeiro, mais guloso do mundo inteiro. E este rico bolo de amora, vou comê-lo todo e agora! E assim se acaba o conto, com uma dentada.